E finalmente sextamos com mais um vídeo do canal que te mantém informado no mundo automotivo aqui dentro do YouTube. Hoje de Fiat Pulse Drive 1.3 2023. Sem mais delongas, começamos mais uma vez lá na BYD. Isso porque na última semana os clientes que adquiriram as primeiras unidades do SUV Tan EV já começaram a receber os exemplares aqui no Brasil. As entregas em questão se referem, né, ao primeiro lote de 200 unidades que esgotaram em 8 dias durante o período de pré-venda. E esses clientes acabaram levando de graça um carregador portátil wallbox. Pois bem, devido à redução no IPI, o BYD Tan EV agora é vendido por R$ 515.890, um abatimento de R$ 14.100 cobrados na tabela anterior. Prometido para o final do ano passado, o novo Chevrolet Bolt EV acabou sofrendo atraso no Brasil devido ao mega recall que envolveu mais de 140 mil unidades do modelo mundo afora. Inclusive, cerca de 220 dessas estavam aqui no nosso querido Brasil. Enfim, o fato é que como a produção do modelo foi retomada lá nos Estados Unidos, a marca voltou a trabalhar para lançar um modelo renovado aqui no Brasil ainda em 2022. Só que muito mais do que isso, também já está testando o Bolt EUV pelas nossas ruas, conforme flagra realizado por um leitor do Altos Segredos. Pois é, entretanto, a novidade deve pintar em nosso mercado somente em 2023. Bom, praticamente uma variação SUV do Bolt EV, o EUV mantém o mesmo conjunto do seu irmão menor, ou seja, 203 cavalos, 36,7 kgfm de torque e uma autonomia aproximada de 402 km. Medindo 4,30 m de comprimento e 2,67 m de entre-eixos, o SUV 100% elétrico da Chevrolet comporta até 462 litros em seu porta-malas. Já em termos de equipamentos, o modelo conta com 10 airbags, controle de cruzeiro adaptativo, frenagem autônoma de emergência, alerta de colisão frontal com detecção de pedestres, assistência de saída involuntária de faixa, alerta de tráfego cruzado e os controles de estabilidade e tração. E para esse ano de 2022, a Chevrolet também lançará o novo Equinox 2023 no mercado brasileiro. Tanto é que o SUV reestilizado até já deu as caras no site oficial da marca com um breve teaser. Também programado para fazer estreia no ano passado, a falta mundial de semicondutores acabou atrasando o cronograma da marca e o SUV ficou meses sem ser produzido. Pois bem, além de mais tecnológico, o novo Equinox também deve trazer mais equipamentos. Entre esses, é aguardado o farol alto automático, frenagem autônoma de emergência e assistência de permanência em faixa como itens de série. Mas também deve completar a lista o controle de cruzeiro adaptativo, câmera 360 graus, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro e o assistente de estacionamento. Ao que tudo indica, o SUV será vendido somente na versão Premier, sempre equipado com motor 1.5 turbo de 172 cavalos e 27,8 kgfm de torque, motor que está ligado à transmissão automática de 6 velocidades e com a opção de tração dianteira ou integral. Lançamento mais aguardado da Chevrolet para 2023. A nova geração da Montana vai dar as caras constantemente aqui no canal. Eu até peço desculpas se por algum momento isso se torne algo repetitivo, mas novos flagras da picape sempre vem surgindo. De qualquer forma, eu prometo ser bem rápido. Bom, o último avistamento foi realizado pelo nosso amigo Renato Maia do canal Falando de Carro, que fez um belo flagra, diga-se de passagem. E apesar da camuflagem, já podemos ter uma melhor noção das linhas e do porte do modelo. Porte que, de acordo com o próprio Renato, é muito próximo da Fiat Toro e levemente acima da Renault Oroch. Bom, e ainda de acordo com o Renato, o som do motor denuncia ser o 3 cilindros turbo da marca, provavelmente o 1.2 de até 133 cavalos. Pois é, e apesar do lançamento da picape ficar somente lá para 2023, a marca provavelmente mostrará ela ao público ainda no segundo semestre
desse ano. E estamos de olho. Recém-lançada no Brasil, a Ford Maverick, que esgotou o seu primeiro lote de 300 unidades em 24 horas, enfim começou a chegar na mão dos primeiros proprietários. Como você viu na edição de Sexta Fire, acho que aqui no canal, mas enfim. O fato é que a situação lá nos Estados Unidos é totalmente o oposto da nossa, já que a Ford não consegue nem atender a alta demanda pela picape, tão alta que as vendas precisaram ser suspensas nesta mesma semana. Afinal, logo em seu lançamento, né, foram mais de 100 mil pedidos pelo modelo, demanda que só subiu ao longo dos meses. Bom, a configuração mais procurada da picape pelos norte-americanos é a híbrida, o que acabou surpreendendo a própria Ford, que acreditava que a versão chefe, no caso, seria a 2.0 EcoBoost Turbo, vendida aqui no nosso querido Brasil. É, pois é, e com a gigantesca fila de espera, as novas reservas só poderão ser feitas a partir de junho, com a chegada da linha 2023 do modelo. Só que nem mesmo a marca deu certeza nessas datas. É, e aqui no Brasil, eu acredito que se não fosse o seu preço elevado, a Maverick também teria um forte potencial de vender bem. É, e aí, concorda, discorda? Comenta aqui embaixo a sua opinião, que eu tô bem curioso para saber qual que é. A Volkswagen confirmou nesta semana a vinda do novo Jetta GLI 2023 ao nosso mercado, inclusive anunciando que a apresentação do modelo será na próxima segunda-feira, dia 25, através do canal oficial da marca aqui no YouTube. Bom, importado lá do México, o Jetta GLI 2023 virá com algumas atualizações estéticas já apresentadas lá fora. Com isso, espere pelos para-choques redesenhados, tanto na dianteira quanto na traseira, grade dianteira com o novo logotipo da empresa, faróis full LED com projetores e nova luz diurna contornando a peça. Entre os equipamentos, devemos ter como novidade o monitor de ponto cego, frenagem autônoma de emergência com detecção de pedestres, alerta de tráfego cruzado, assistente de faixa e aviso de colisão dianteira. Fora esses, aqui no Brasil, o sedã contará exclusivamente com a central multimídia VW Play de 10 polegadas com espelhamento sem fio. Em termos mecânicos, o 2.0 TSI de 230 cavalos e 35.7 kgfm de torque será mantido. No entanto, a marca diz que o sedã terá ainda mais performance. Além disso, também deveremos ter como novidade a adoção da transmissão automatizada DSG de dupla embreagem e 7 marchas. Pois bem, e devido às atualizações, os R$ 205.810 cobrados pelo modelo atualmente devem sofrer um reajuste. E falando na Volkswagen, a marca também foi notícia em alguns portais nesta semana, na verdade um portal só, né, por causa do suposto fim do Voyage, que simplesmente sumiu das concessionárias. Só que em nota, a fabricante alemã informou que o sumiço do sedã foi por causa da crise dos semicondutores, e ainda afirmou que o sedã deixará o mercado somente em dezembro desse ano de 2022. Só mesmo para alinhar aqui com vocês, que me mandaram bastante essa matéria aí, então só para esclarecer as coisas, beleza? E aí, curtiu? Então deixa o seu like aqui embaixo, esmaga o dedão, faz o que você quiser, mas não saia desse vídeo, é claro, sem deixar o seu precioso gostei. Lembrando também que se você ainda não for inscrito aqui do canal, se inscreva para ficar sempre atento às novidades que vive surgindo no mundo afora. De quebra, me siga lá no meu Instagram, porque eu também vivo postando umas coisas bem legais sobre o mundo automotivo. Agora fico com esses outros vídeos clicáveis aí do finalzinho e nos vemos em breve para mais um vídeo inédito aqui no canal. Valeu, galera, um grande abraço, uma ótima sexta-feira aí para todo mundo, um ótimo final de semana e até a próxima.